grandes ondas e a suave no sono, prosseguir explorando o mundo e aproveitando a vida. Adivinha, você é maior que a dor. Gente, eu tô aqui em Pixim com um desafio dos mais saborosos. Bora, oi! Mas pra saborear, tem que trabalhar. Bom, Jesus, sou todo seu, você só vai dando as ordens falando o que eu tenho que fazer. Eu tô bom obedecer. E o segredo da chefe aqui é bem interessante. Mas a leitura da primeira entrega que eu sou. Domingo. Você tirou esse dinheiro do Brasil porque ele é ilegal. E você é uma anta, você não sabe do que você está falando. Você deu um desfalque na empresa da Rebeca. Espera, isso é calúnia, olha que eu te processo. Ótimo, processa. E depois vai contar para os meus de onde saiu essa grana. Porque esses papéis que eu tenho, eu já fiz cópia e elas estão muito bem guardadas. A minha atenção. Ou é isso, ou esses papéis vão parar no mesmo da Rebeca. Porque só. Tudo bem, gente. Estudo uma questão. Veja bem. Tem extorsão. Eu só quero deixar muito claro que são estudos de beneficiando em consideração da nossa ficha. Não se esqueça que as provas continuam comigo, seu prêmio. Se qualquer vacilo, eu acabo com você. Como é que eu vou imaginar que eu montar a própria manutenção mesmo me dar o pão vazio dia pra noite? Embora. Mas não tem gente lá de dentro metida com golpe? Então, tá na cara que estão de olho em você. E é lógico que você é levado na Rebeca lá. Mas é assim, tem tempo. Ah, mas agora tu não para. Enquanto eu descobri quem tá desviando o dia da faca, eu não paro mesmo. Onde é que você tava? Eu acordei mais cedo hoje. O Armandinho tem que... O senhor disse que a primeira vez da sua vida agora está tendo namorado, prima dela. Mas o que é isso? É brincadeira agora? Não, não. O time com a Desiree acabou, Serginho. Agora eu começo uma vida nova junto da Estela. Eu fiquei quieta esse tempo todo para não magoar a prima. Mas eu sempre amei o Armandinho, tio. Me diz uma coisa. Você encontrou com a Desiree no Rio? Encontrei. E foi muito bom, porque a gente colocou tudo em pratos limpos. Combinado que cada um segue a sua vida. Preciso ir para consertar a pia do seu Antônio, tá? Não me olhe desse jeito, não. Eu não te dei conta, eu tô terminado com a Desiree. Eu sei que ele que foi atrás de você. Como você é louca por ele, não conseguiu resistir. É isso mesmo, tia. Eu acho isso. O Armandinho é muito pouco, mas pra você, tá de bom tamanho. Luísa, problemas. O que foi? Acabaram de ligar dizendo que a Desiree voltou pra São Paulo sem terminar o ensaio. Mas o que que deu nela? Ela se perguntou tudo que eu tava de namorado, você acredita? Ai, que romântico. Estupidez, né? Isso sim. E a Amanda? A Amanda tá tudo bem. Só que a revista queria... Precisamos de alguém para ensinar e mostrar o que é profissional.